Perseguido, eu não sei se estou sonhando. Tudo aqui parece perfeito, eu me pergunto até quando. Parece que sinto a ponta dos espinhos cortando a minha carne. Não tenho mais noção do tempo, não sei se é cedo ou se é tarde. Incrível como tudo impulsiona pro lado do mal. Hoje eu sinto o resultado do veneno quase que letal. Por vários anos eu sofri dessa doença, crença que não ajudou, por isso agora eu sofro a consequência. A lei do mundo agora não se aplica a mim. Estou andando em direção à morte, esse é o meu fim. Na verdade eu não reclamo, pois isso foi minha escolha. Ao invés de subir a escada, eu preferi ficar nessa masmorra. Em meio trevas, em meio guerra, tô sentindo horror de encontrar o opressor, tio. Cheiro de sangue, a trilha monstruosa assusta. Mas nós é luta, não treme na base, na rua. Seguindo em frente, sempre ao lado, cadáver ambulante. Sem perspectiva, espera a morte chegar no rasante. O mundão tá assim, o ódio roubando o espaço, levando o fracasso, despertando a ira do fraco, fazendo estrago. A vida de um dissipar, paga, joga praga, só arruma uma morte lenta. Mas continua pisando em cadáver, cê vê, sem olhar pra trás, cê perdeu a hora de cê morrer. Não vai ser eu, preciso ser forte na guerra. Tenho quem depende, não sou homem que treme amarela. Vou sempre avante, cajado da vida maldita. Sem ter autoestima, vou vencendo na sede de briga. Eu passo, me sinto algo ruim, pelo jeito do meu espaço. E agora o que será de mim? Tenho um pesadelo que agora não tem saída. Perseguido por criaturas que querem tirar minha vida. Muita cordade, isso que vive me perturbando. Querem me fazer sofrer, me apontando e me julgando. Ninguém pra me ajudar, nem sei como estou vivo. Preciso lutar pra sobreviver nesse lugar. Se pagar tudo isso que assisto, eu vou me destruindo. E as minhas esperanças diminuindo. Mas eu consigo suportar, penso que nada é real. Vagando perdido, odiado nesse mundo do mal. Ninguém vai sentir a minha falta no mundo que eu vivo. Revoltado, silêncio, pra eles eu nem existo. Só observa aqui do lado o que vocês estão fazendo. Quando tô veneno feito por mim, não estão percebendo. Aqui é o inferno, chama quem tem competência. Pra fazer o meu trabalho, eu entrei já plena obediência. O ser humano destrói a sua morada. Mata os seus semelhantes sem uma causa justificada. Eu não entendo o que acontece no seu cérebro. Ele não processa tudo isso e usa conforme o seu critério. O mistério da humanidade foi revelado. Eu entrei na sua frente pra que não siga o caminho errado. Eu sei que agora faz parte da sua jornada. Aconteça o que tiver que acontecer na sua vida, marca.